Oi galera, bem com vocês? Eu sou o Ícaro. Hoje vamos novamente jogar 99 dias na floresta. E hoje vai ser o seguinte: no desafio de hoje, galera, a gente vai a gente vai muito se lascar nesse vídeo, galera. Por que eu tô falando isso? Porque meu amigo, mesmo que anoitecer, a gente vai continuar fora da nossa base. Então ele tá muito ferrado. Então vamos, ó, pegando essas madeiras. Essas mudas eu não vou pegar não, que essas mudas não prestam pra nada. No jogo eles não prestam, dá pra plantar, mas nessa cópia aqui não dá não. Ou dá, mas eu não sei. Vamos lá, galera. Vamos lá, mesmo que anoitecer a gente pode ficar aqui fora. Mas às vezes eu vou entrar lá dentro só pra coisa lá, né, galera? Vamos lá. Eu nem sei nem como é o jumpscare do monstro nesse jogo, galera. Porque ele nunca foi pego nesse jogo. Bora lá, rapaz. A gente tem que ficar bem alimentado para, né? Que eu pegar esses carvões, que esses carvões são bons para fogueira. O pior é que não vai servir a fogueira, né? Porque eu não vou poder ficar perto da luz, porque... Não, na verdade eu vou poder, mas... O objetivo é só ficar aqui fora, né? De boa. Caraca, velho, acho que com essas madeiras que eu tô, dá pra ir pro nível 2 direto na fogueira. Ah, começou, viu? Deixa eu logo colocar aqui então a madeira. Só pra gente explorar mais o mapa. Beleza, agora a gente vai poder andar por aí mais grande, rapaz. Véi, eu tô muito frito, cara. Eu vou morrer muito nesse vídeo. Beleza, véi, foi o seguinte. Vou botar essas madeiras aqui. Vou botar aqui, ó. É o seguinte, eu vou atrás de metal que fica em umas construções. Que eu vou fazer, sabe o que, galera? Uma lanterna, que assim eu espanto o monstro. Ou junto pra fazer uma arma. Não sei, velho. Tá, deixa eu ver. Pra onde tem uma construção mesmo? É pra essa direção, mano? Eu nem sei, bora. Por favor, viu? Não, diz que você não está vindo atrás de mim, ô bichão. Um carvão. Mano, o carvão é muito bom, cara. Outro carvão. Ah, é verdade, galera. Ele não aparece. Se aparecer, ele até aparece, mas ele não ataca a gente no dia 1. Então, tamo tranquilo. Pelo quanto? Velho, que desafio arriscado que eu tô fazendo, galera. Olha lá, galera, mas não se preocupem. Ele tá indo pra outro lugar por causa da luz do sol. Beleza, a primeira noite sempre aqui, rapaz. Aí sim, eu quero fazer essa pistola pra espantar esse bichão, rapaz. Minha primeira arma nesse jogo. Não, nessa casa que eu já explorei, nunca tem nada nessa casa, então não adianta não. Deixa eu ver. Ah, opa, aqui mais metal, muito bom, mano. Ó, vamos pegar bastante metal pra gente fazer a nossa pistola. E assim, né? Come. Beleza, velho. Agora sim, só agora sim, rapaz. Deixa eu melhorar a vida da minha fogueira. Que tá... Bom, será que isso daqui já é suficiente? Eu acho que não, preciso pegar mais metal. Então vou correndo pegar mais metal, galera. Mas agora onde que eu arranjo mais metal, eu não faço a mínima ideia. Agora eu tô em dúvida, eu faço a arma ou eu faço um machado melhor? Não sei, velho, não sei. Beleza, velho. Aqui tem... Opa, mais metalzinho. Ah, tá de brincadeira, mas já?
Eu não explorei. Beleza, eu vou tacar logo essa esfera de madeira lá, não coisa. Olha o bichão lá, galera, ó. Meu Deus, o jogo começou a lagar do nada. Pronto, madeira a gente já tem o suficiente pra fazer a arma. Só falta só os outros metais. Ele precisa achar mais metais, velho. Ah, velho, então não vou fazer arma não, galera. O pior que a lanterna, velho, ela não serve muito. Ah, mas bora fazer essa lanterna. Cadê? Ah, é 5, velho. Cadê o bichão? Eu preciso saber onde ele tá pra mim ter a experiência. Ah, tá. Se ele tá ali, ou então ele passou pra lá. Tá, vamos. Vai na sorte. Seja o que Deus quiser, galera. Opa! Carvãozinho aqui no poço. Nem aí, já vou botar isso aqui na fogueira. Pra gente explorar mais e mais o mapa, galera. Ah, é, bota logo esses carvões também, ó. Level 5 já fogueira, cara. Você é louco, galera. Vamos comer aqui, ó. Ah, é verdade. Como fazer o coisa é quanto? É um só, mano, ó. Beleza, vou fazer então uma coisa aqui só pra gente se alimentar. Porque isso aqui vai ser útil. Beleza, vamos lá então. Ó, eu tô fazendo o que eu tô coisando o desafio. Eu tô ficando lá de fora. A única coisa que eu faço aqui dentro é ou craftar alguma coisa nova ou coisar fogueira, mas de noite eu saio. Então eu tô cumprindo com o desafio. Peguei aqui, ó. Beleza. Tem um baú já sem... Opa, mais metal. No baú. Mais um metal. Boa! 2 metal em um baú só, galera. Vamos comer. Sai. Boa. Se a gente continuar assim, cara. Isso aqui, dá pra pegar? Nope. Mais um metal. Velho, se eu ficar com muito metal, eu consigo fazer arma, galera. Eu com certeza... pegar... volta aqui. Beleza. Eu tô com a fome cheia, então, né? De boa. Aqui tem algum metal, velho, aqui em cima, não. Mano, não tô nem aí, velho. Eu quebrar essa... Ah, de novo, cara. Mano, eu quebrei a árvore da pontinha. Aqui, ó. De a gente ir pro nível 6, a gente vai desbloquear nova coisa. Não dá pra gente ir pra lá porque a gente tem que alimentar a fogueira, galera. Então, vamos correndo pra lá pra fogueira. Eu não sei que aqui, galera, tem aquela construção lá de escada, que é a construção de... Meu Deus, pensei que era um monstro ali. Eu não sei que aqui tem aquela construção de escada que tem um bocado de lanterna. Eu não faço a mínima ideia. O que? Não melhorou? Ah, cara, tá de brincadeira. Vamos ver, tá quase. 6. Ah, bora fazer essa lanterna aqui. Eu sei, talvez não vai ser útil, mas fazer o que, galera? Cadê o bichão, galera? Vou sair aqui, que aqui já chama a atenção dele. Cadê ele? Pô, tem alguma coisa estranho. Ele não é de sumir assim, não. Por verdade, eu espero que ele continue assim, né, galera? Tá, deixa eu ver que minha plantação aqui tá ótima. Já amanheceu. Beleza. Vamos lá, então. Mano, ele tá cumprindo muito desafio, cara. Ele tá muito de boa. Ele tá sobrevivendo super bem aqui. Muito que é o galho. Eu não vi o bichão nessa noite. Beleza, velho. Deixa eu vir aqui.
Vê, vou correndo logo pra fogueira que eu quero melhorar isso aqui, galera. Cê é doido. Tá, velho. Eu vou aproveitar o máximo do dia pra pegar madeira. Quando anoitecer, eu vou continuar aqui pegando madeira, galera. Tô nem aí. Mas porém, se a fogueira apagar, estamos fritaços. Mas a fogueira apagar, talvez vai ter suficiente pra encher de novo. E a nossa fome tá cheia, rapaz. Hoje a gente não tá com fome, hein? Aqui, ó, começar a maçã. Começar outra maçã. Mano, tá acabando com as árvores. Opa, mais um metal, mano. Vamos pegar todos esses metais aqui. Anoiteceu, não tô nem aí. Um carvão aqui, Deus é mais repreendido, viu? Beleza, aqui em cima, se tem um metal aqui embaixo, significando que aqui em cima não vai ter nada, né? Exatamente. Eita, show! Olha lá, galera, ó. Beleza? Ele é bem pamonhão. Tão bem de boa. Ele tá indo pra onde? Sei não. Não tá indo não, mas beleza. Vamos lá, velho. Tô cheio de madeira, galera. Vamos lá crescer a nossa árvore. Vou pegar essa árvore aqui também, ó. Pronto. Vamos lá, level 6. Vai. Quase. Boa! Level 7, rapaz. Boa! Vamos nessa, rapaz. Mano, a nossa fogueira tá no nível 7, galera. Nível 7. Vamos atrás do bichão lá, galera. Qual foi a direção mesmo que eu vi ele? Ó lá. Ô, Jabu. Ah, amanheceu. Ah, galera, eu queria brincar com ele. Mas beleza. Deixa ele lá então, galera. Vamos continuar então pegando nossa madeira. Beleza, rapaz. Vai tá bom, galera. Mano, olha o tamanho dessa árvore, galera. Caraca, viu? O tamanho do mamute da árvore, galera. Não é possível. Essa floresta aqui tá encantada. Olha o tamanho. Caramba, velho. Eu melhorei o mapa. Então, a gente bloqueou novas construções. Ou a nova parte do mapa. Então, vamos pra cá. A borda. Vamos ver o que a gente bloqueou mais de novo aqui. E aí, galera. Aqui tem algumas maçãs. E mais um metal. Muito bom, muito bom, muito bom. Mais um metal. Galera, ó, liberamos isso aqui, viu? Ó, então, a gente tá quase liberando essa casa aqui também, galera. Parece que aqui nunca tem nada. Só tem esses folhetos ali. Poxa, galera, se eu tivesse outro celular agora, eu fazia, sabe o que? Eu vou mostrar pra vocês o que eu fazia agora. Não tem onde mostra lá as crianças desaparecidas? O jogo tá em inglês, né? Então, o que eu ia fazer, galera? Deixa eu ver quanto minuto de vídeo aqui. De boa. O que eu ia fazer? Eu vou mostrar pra vocês. Só uma coisa aqui, ó. Vou vender aqui um pouco de madeira também. Aqui. Ó. Vender não, né? Coisa aqui. E o bichão, o que eu ia fazer? Ó, deixa eu vir aqui pra mostrar pra vocês. Tá vendo pra lá? Ó. Eu ia traduzir esse nome botando outro celular aqui na tela. Mas olha só, tem isso aqui, ó. Aqui, o único mais coisa é o de inglês. Não tem português, velho. Que bosta. Mas é isso, galera. Se gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo novo, mano. Mano, sério, velho, evoluímos nossa fogueira até o nível 7 e cumprimos a nossa missão, né? Ficar fora da base até de noite. Por quê? A única coisa que eu vinha fazer aqui dentro era só ou coisar a fogueira ou coisar. Eu não vim aqui pra ficar escondido até amanhã assim, não. Então, a missão completa, galera.
Se vocês querem mais vídeo desse jogo, ou querem também novos desafios que eu faço aqui nesse jogo, pode deixar nos comentários algum desafio que eu faço nesse jogo, mano. Mas eu prometo pra vocês que um dia eu vou gravar novamente eu tentando achar as crianças desse jogo. Tchau!